Festival Pernambuco Nação Cultural apresenta 21º Festival de Inverno de Garanhuns. Pena das moçadas, agora mesmo. Ai, meu xexéu de bananeira. Eu morro, mas não caso com moça dessa ribeira. Só não caso se ela não quiser, porque se ela quiser, né? É teleco, teleco, teco. Realização do Governo de Pernambuco, através da Secretaria de Cultura e Fundarpe e da Prefeitura de Garanhuns.